Back from the dead. Pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é Mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga. Por que você está com Hora Vaga, Mano Miguel? Está no canal. Batei, isso é muito chato, é feio, faz uma zoada desnecessária. Gente, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E esse vídeo é o vídeo de Royal. É assim? Exatamente, falei bonito agora. É o seguinte, galera, hoje é o campeonato tão esperado de todos os tempos. Que chato, velho. Pessoal, exatamente, tem 8 pessoas apenas online. Ou seja, o campeonato tinha sido para os 32 primeiros do clã. Porém, como eles não apareceram, então a gente vai dar início agora e tá, quem não veio vai perder por WO e no final vai sobrar só. Bom, gente, acabamos de voltar e é o seguinte, o campeonato ele vai ser com 8 pessoas. Vão ser com 8 pessoas, essas pessoas são do clã, é o Gabriel, é o eu, né, Mestre Spider, o Mano Miguel, o Gri, o Kevin, o Léo, que também é parceiro do nosso canal, o Mega Mickey e o MH. Esses são os 8 caras que vão participar do campeonato. E agora quem vai batalhar a primeira batalha épica aqui do campeonato, galerinha, vai ser o Gabriel versus o MH. Vamos agora avisar ele. Galera, eu tô aqui, viu? O Mano Miguel tá aqui. Eu vou ganhar, hein? Quer dizer, eu não sei se eu vou ganhar. E vamos que vamos pra primeira batalha. Caraca, vai começar. Vai começar e já vamos entrar aqui para nós vermos. Assistindo, 6 pessoas assistindo. Tá muito épico esse negócio, velho. Muito épico o negócio. Eu vou torcer aqui. Pra quem eu torço? Eu vou torcer pro... Cara, eu tenho que torcer pra uma... Vou torcer para o MH. Mano, minha mão aqui quebraram, pô. Vou torcer pro Gabriel, hein? Não, peraí, vou torcer... Cala a boca, Mano Miguel. Isso! Cara, olha só o ataque do cara, mano. Cara, olha isso! Nossa, o cara colocou o caveirão. Vai, Gabriel! Colocou o caveirão e colocou ao mesmo tempo os bárbaros. No... Gente, eu vou apanhar pra esses caras porque... Porque você é um lixo. Não, eu tô uma bosta. Eu tô uma bosta, sério mesmo. Eu tô tão fedorento que eu acho que eu me transformei num toleto negão. Um toleto negão, mano. Que bosta. E o Gabriel começou com tudo. Bora, Gadão! Vai, pelo amor de Deus! Derrota o Gabriel, ele é o terceiro do ranking. Bora, Gadão! Meu Deus! Bora, Gadão! Bargadão, que bosta, mano. Eita, que... Bom, essa é a primeira batalha do campeonato, galera. Não perca. Eita. Nossa, velho. Gabriel, hein. Vamos torcer, galera. Vamos torcer. O MH tem que ganhar. Quem tá torcendo pro MH? Eu, cara. Eu tô torcendo pra ele. Vou torcer pra ele também. Ixi, esse catarro da Seneca. Que mudice, velho. Se eu passar em... Não! Aí, boa. Vai lá, cara. Vai, vai, filhão. Todo mundo tá torcendo pro MH, por quê? Porque tá... Gabriel também. Ele é o mais fraco do que o Gabriel, teoricamente, pelo ranking. O Gabriel, ele tá em terceiro lugar. Olha o que ele fez ali, ou é hein? Segundo, quarto lugar. Já era, lá. Hein? A torre da direita já era, hein? Ele tá ferindo as duas torres. Nossa, que... E o Gabriel não sofreu praticamente nenhum dano. Não sofreu nenhum dano ainda, velho. Caraca, velho. Que louco, bicho. Não sofreu nenhum dano. Tá muito difícil, galera. Muito difícil, mas o Gabriel está com uma ligeira vantagem. Tá muito, muito, droga, muito acirrado, velho. Muito acirrado. Vamos torcer aqui pro cara. Bom, ele tá vindo com o príncipe e a valquíria danado ali. Aí agora ele vem com bruxa. Nossa, velho. Vai. Já era. Aí. Boa. Canseiros aí veio com também... Nossa, que bruxa nojenta. Pois, mano. Nossa. Que merda, hein? Agora vai tirar dano. Vai ter dano aí pra tirar, hein? Nossa, ele jogou errado. Ah, não, mas também foi dos dois. Eita, Preula, vamos lá, gente, vamos lá. Opa, ei. Se segurou. Ei. Eita, Preula. Nossa, que ataque-se, pelo amor de Deus. E a primeira torre foi... Nossa, que ataque
foi esse do Gabriel, gente? Jesus Cristo! O Gabriel já está qualificado, galerinha. O quê? Pra próxima etapa. A primeira batalha vai ser entre Gabriel e o próximo vencedor. E agora? Como eu sou bandida. Agora. Deixa eu mandar aqui uma mensazinha. Agora é o Léo versus Mano Miguel! Gente, torça por mim aí! Peraí que tá dando tontura em mim, tá dando tontura. Isso é emoção. Ah, é sério, corta aí, eu fico, eu tô passando mal. Vamos lá. Vai! Cadê o Léo? Aí, Léo, aí, ó. Pode ir? Vai! Ai! Vai! Vamos lá! E vai começar, galera, a segunda batalha do torneio Hora Vaga! Primeiro torneio Hora Vaga, galerinha! Era pra ser com 32 pessoas, porém não deu certo. Quero torcer pra quem? Eu quero torcer pro Mano Miguel. Vamos lá, que Mano Miguel é meu parceiro e o Léo vem com a gota jabá. E vem com a gota sabão. Relaxa, parça! Mas não sofreu dano, o Mano Miguel deu bem. E lá vai o Mano Miguel. Lá vai o Mano Miguel. Lá vai o Mano Miguel. Dando... Ninguém torceu. Ah, não. Uma pessoa torceu pro Léo. Eu tô passando mal, velho. Não vou conseguir fazer esse negócio, não. Bora jogar! Vai que vai. Ai, nossa. Eu tô agoniado, velho. Daqui a pouco sou eu. Tio, foi mega, hein? Cala a boca. Cê... Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Tá. Eita, o Mano Miguel agora vai tirar dano. Mano Miguel agora vai tirar muito dano e pode ser que o Léo perca. Opa! A primeira torre já foi! Opa! Mano Miguel praticamente não sofreu dano ainda. Praticamente não sofreu dano. Ih, agora foi. E aí ele não tem defesa lá pra outra torre. E o príncipe vai dar umas cacetadas. Mas talvez seja do Mano Miguel de 3 estrelas, minha gente. O que é isso? Eu sou o mestre Pokémon, rapaz. É, você é o mestre Pokémon mesmo. Yeah, mano. Vitória do Mano Miguel! Nossa, terceira batalha! É o Mega versus Mestre Spider! Quem é o... Mega versus Spider. Vamos lá! Mestre Spider, vai perder? Tô brincando. Vai logo, Mega! Vai, já fui aí! meu Deus do céu! Nem ferrando, ele não cai não! Vamos lá, galera, vamos lá! Assisti! Agora vai que volta! Mestre Spider, pra ver se... Eu vou fazer um rap aqui, vou. Vamos lá, vamos vagar com esses caras, mano. Porque a gente não pode... Não pode simplesmente... Já levou um danozinho, hein? Levei danozinho aí, hein? Já levei um danozinho. Cala logo, mano. Já levei um danozinho, hein? Eita, pila, já levei velho. Um danozinho, hein? O que é já isso, levei mano? Um danozinho, hein? Já levei... Vamos lá, galerinha! Mano, o que você fez, mano? Olha isso! Caraca, eu vou levar um danozão agora. E o Mestre Spider consegue... Não, quase foi uma torre. Quase foi uma torre, meu Deus do céu, que é isso? Nossa, você tá perdendo. Vamos lá. Nossa, lá vem ele de novo, galera. Lá vem ele de novo. A primeira torre foi, nós temos que fazer 3 estrelas, fazer bonito. 3 coroa. Acabou. Cara, eu tô muito animado com isso aqui. E aí, véi? Ei! Não, ele veio com a gota jabá, velho. Calma, relaxa, como se o cara tivesse, né? Torce aí, galera. Bom, ele vai tentar derrubar minha torre, mas se eu conseguir primeiro. Eu tenho que conseguir primeiro, galera. Mestre Spider, mestre... Vai, nossa, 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 nossa
Quase foi! Quase foi! Agora vamos vencer desse cara! Os três e já é! Jumatsu Gameplay! Ah, o Mestre Spider! Me dá um beijo. Não quero beijo! O Mestre Spider! Agora vai esperar o grande! Boa, Mestre! Vamos lá, agora! Gria. Vou excluir minha cor! Versus Kevin! Vamos lá, galera! Nossa, os caras estão namorando! Oxi! Nada a ver, velho! Vai! O Kevin já foi, agora vai! Agora vai que vai! É o nosso primeiro do rank, é o cara, mano. Eu tô sem. Vamos ver. Nossa, ele é nível 5, velho. Ah, foi tortura, mano. Foi tortura, velho. Nossa, ele tem nível 6, hein? Mano, eu tô com medo, velho. Caraca, velho. Ele nem chegou na torre, não. Causou 20 de dano. Mas foi por causa da bomba. Foi 20 de dano. Nossa, vai ser humilhante. Humilhante. One, two. Ele tão peca. Jesus Cristo, Jesusinho. Mas pare. Colocou um peca. Meu Deus. Eita, agora ferrou. Eu vou torcer pra quem, meu Deus do céu? Ah, vou dar força ao Kevin. Tô Kevin. Mais fraco. Kevin. Nossa, chegou Kevin, o peca, hein? Kevin. Meu Deus. Já era uma. Simbora, uma torre. O Griflon levou. Perdeu. Nossa, e o peca ainda tá valendo, hein? Ainda tá dentro. Meu Deus do céu. Mais um. Vai levar. Foi humilhante. Meu Deus, ele levou. Já era. Meu Deus do céu, gente, eu vou pegar esse cara, eu tô ferrado. Estou ferrado! Agora quem? Vamos lá, gente, a próxima batalha agora é entre Gabriel versus Mano Miguel! Valendo! Agora, a primeira batalha da seu Mano Miguel contra Gabriel. E eu vou torcer para o Mano Miguel. E vamos que vamos, galera, é a semifinal. Quem vencer aqui já vai estar na final do campeonato. Sai, Mano Miguel. Joga direito aí, presta. Vamos ver qual o melhor deck dos dois e qual a melhor estratégia. Bom, o Gabriel começou com a Valquíria. Cala a boca. Ai, pra merda, mano. Deixa eu ver que meu coração, eu vou morrer. Caraca, velho, tá muito pau, gente. Mano Miguel vai olhar pra defender. Tem uma Valquíria também nível 5. E o cara vem com a bruxa nível 2. E o Mano Miguel vem com bruxa nível 2. Vai ficar igual. Eita preula, e já foi. Eita preula, e já era. E aí vem uma. Ai, caraca, velho, a bruxa levou tudo, mano. Que tolete de bosta. Ainda bem que ela não deu muito dano. Vai, Mano Miguel. Boas. Boas, tu. Está praticamente empate a partida, gente. Oh, meu. Eu não consigo nem colocar a tropa, velho. Tá muito osso, velho. Muito osso de verdade. Pô, o Mano Miguel começou com um ataque ali, vai sofrer. Ah, não vai tirar dano. Tirou um daninho. Se defendeu bem, meu Mano Miguel. Mas olha, são 8 os caras, mano. Relaxa, parça. Xaiera, parece que Mano Miguel vai levar uma porradinha agora, meu Deus do céu, não levou, Mano Miguel não levou. Caraca, essa bruxa dele tá... A bruxa está encapetada. O Mano Miguel não tá conseguindo, agora vai defender. Agora sim defendeu, não sofreu dano nenhum daquele lado. Uhum. E vem com tudo. Vai vencer, tá muito arrochada a partida. Eita preula, velho. Nossa, mano.
No... Gente, pelo amor de Deus, o negócio tá difícil. A pancadaria tá grande. Agora Mano Miguel sobrou com uma carga de soldados ali, hein? E vem que vem com tudo e vem com tudo e vai sofrendo. Não, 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 não aplicou nenhum dano. Se empatar, gente, vai ter mais uma partida. Se empatar, vai pra mais uma partida. O Mano Miguel tá sofrendo. Tá sofrendo. Tá sofrendo. Caraca, velho. Caraca, velho. Bom, o Mano Miguel tá escapando por um triz. Vê como é que vai sair essa pancadaria. Que o cara tirou no chão, velho. O Mano Miguel vem arrastando agora. O Mano Miguel vem arrastando. Eita, é agora. É agora a chance, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, pode ser agora a primeira. E aí, vem com tudo, e vem com tudo, e vem com tudo. Meu Deus, não, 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 não. Aí! Mano Miguel, campeão, já era, tchau. Foi épico, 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 épico! Épico não, né? Nossa! Agora eu e o Gri. Agora, Jumentinho, agora... Vamos lá, gente. Agora eu vou me preparar pra minha derrota. Pera aí, deixa eu falar. Agora chora. Vamos me preparar pra minha derrota. Você perdeu, agora chora. Eu e Gri. E quem, galera, ganhar aqui entre o mais pares? É quem eu vou enfrentar, mano. Vamos ver quem vai pra final, gente. Então, se fosse, velho. Tira essa bosta daqui, mano. Eu vou convidar ele pra ir com deck de magia. Não. Ah, não vai, mas, mano. Vamos lá, gente. Vamos lá. Nossa, vai ser muito épico. Vai apelão, ele vai com magia. Tá muito difícil, mano. Vamos então. Vamos lá, vamos lá. Deck de magia é esse aqui, já tá formado. Que bosta, cara. Já no ponto. Gri. Vamos lá, gente. Ai, meu Deus. Vai, Gri, aceita, Gri. Pelo amor de Deus, vai vir um... Caraca, gente, eu tô... Eu venci do Gabriel. Mano, o Miguel está na final. Cadabra. Entre uma cabra, nossa, velho. Abra cadabra, entre uma cabra. Meu Deus, cadê o Gri? O Gri, eu acho que ele foi fazer o deck, mano, na moral. Aí, vai começar, galerinha. Ah, mano. Vai começar. Ah, mano, olha quem foi. Foi o Gri. Foi o Gri, cara. Agora pronto. Eu sei, eu tava brincando, acho. E vamos ver quem vence. Mestre Spy. Agora chora. Que aconteceu, mano? O negócio ali morreu, velho. Não tem problema. Ele não tirou nada meu. Mestre Spy. Eu sei que eu acertei uma bombinha lá. Nossa, boa. Que bosta. Ah, vamos lá, galera. Vamos lá. Porque é a minha chance. Se eu não vencer, já era, velho. Nossa, por favor, Mestre Pai, deixa ele enfrentar. Se eu não Deus. Vencer, já era, galera. Tosse pro Mestre Pai pra ele ganhar mais elixir. Ai, gente, eu tô com o coração quase saindo pela boca, velho. Peraí, deixa eu tirar a macho. Sério, tô com o coração saindo pela Eita, boca. Eita, pelo ferrou. Estou com o coração saindo pela Bom, boca. Galera, nesse momento o Mestre Pai tirou mais dano. Que é isso, velho? Precisa rotar. Bom, eu tô com 200, 400 pontos na frente, mais ou menos. Eita, merda. Nossa, ele manda um ataque forte agora, mano. Forte de ataque verdade. Forte. O que é que eu faço? Meu Deus do céu. Vai, tira mais uma coisinha aí. Isso. A gente tá vencendo, assim, por bem pouquinho mesmo. Eita, preula, ele vai... Sou eu, bola de fogo, o calor tá de matar. Ele aceitou meu desafio, gente, agora é o cacetado. Eu tô com 200 pontos na frente, mas eu vou acertar agora uma pancadinha com ele. Santo foguete, mano. Eita, pelo que ele fez? Vai, vai. Vai e toma! Vai, meu
Deus, para eu aceitar. Nossa, velho, eu não acredito que ele aceitou meu desafio. Talvez eu ganhe. Talvez eu ganhe, galerinha. Eu tô... Nossa, eu tô suando frio, cara. Eu tô suando quente, macho. Vai dar eu e Mano Miguel na final. Sim. O quê? Usa veneno, usa veneno. Ai, Timbra. Nossa, ele tá vindo com tudo também. Ele pode virar o jogo, meu Deus do céu. Mas pode ser. Meu Deus, gente, pelo amor de Deus. Eu não posso enfrentar. Eita, preu! Vai! Vai só ter 800 agora. Mas pode. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai. Foguete. Eu vou morrer, eu não tô aguentando. Vai! 200. Só 200. Ai, Timbra. Vai. Não. Acerta. Acerta primeiro, por favor. Acerta primeiro. Eu não acredito! Nossa, velho, peraí que eu tô ficando zonzo, velho. Eu ganhei! Não, agora eu aplaudo. Muito bom. Eu não acredito, velho! Pelo amor de Deus! Meu Deus do céu! Vamos lá, galera! Foi o que disse, Bocão. Agora é final! Ei, os dois rivais! Eu e Mano! Tá bosta minha boca! Miguel! Agora chora! Vamos lá, pessoal! Deixa eu consertar meu deck, pelo amor de Deus! Não, você... é esse, pode, não sei. Sai daqui, Mano Miguel! Ai, Timbraia! Não vale, Mestre Flávio, você tá roubando. Pelas regras do Jumento Gameplay, você não pode fazer isso. Cara, muito épico! Vai, desafia. Vamos lá, gente, vamos lá. Agora é a grande final. É a grande final, pessoal. Não acredito, eu venci do Green. Não, Mestre Flávio, cola de mim. Por um peido de Tris, eu não perdi, velho. Um peito de três. Foi muito épico, galera, mas vamos lá. Vamos lá, já tem três pessoas assistindo até o presente momento. Meu Deus, eu não acredito, eu venci o Gri, velho. Bom, mas lembrando, galerinha, que eu venci porque aceitou as minhas condições de jogar com deck mágico. Ah, vamos lá, meu Deus do céu. Estão torcendo pra mim. Só tem duas pessoas assistindo porque eu não sei. Meu Deus, o Mestre Spider já matou já. Vamos lá. Mano Miguel, Mestre Spider. Muito épico, velho. Ai, me ferrei. Eu não tenho um carro pra defender. E é, né? Eu tô ligado em você, viu, boy? Ai! Agora vai um balãozinho. Lá vai um balãozinho. Tira dano, balãozinho. Vamos lá, galera. Eu tô na frente do Mano Miguel. Mano, você vai ganhar. Eu estou na frente do Mano Miguel, não acredito. Lembrando, gente, que a gente teve várias batalhas ainda agora há pouco, testando qual eram os melhores decks. E eu venci do Mano Miguel uma vez e ele venceu todas as outras. Cara, que tolete de bosta, eu nunca consigo, velho. Vamos, gente, vamos lá, eu não acredito, eu posso ser o campeão do primeiro campeonato. Primeiro torneio, hora vaga. Foi isso, Mano Miguel? Sei. Muito esperto, Mano Miguel. Ele destruiu a minha torre, eu não vi, gente. Caraca, que merda foi essa, pelo amor de Deus. Um tá acabando a bateria do meu celular. Eu não acredito. Mano Miguel, ele pode derrotar o meu... Meu Deus do céu, vai, mostrou! Aí! Não tem problema, vamos batalhar que não tem problema. Nossa, meu Deus do céu.
Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Beleza, velho. Beleza, velho. Beleza, beleza. A batalha tá muito épica, gente. Nossa, velho. Pelo amor de Deus, o que é que eu faço? Bom, ele colocou ali um... droga, não tirei dano dele. Não tirei dano dele, velho. Agora sim eu tirei um dano dele. Gente, tá muito difícil, por quê? Porque eu tô... jogando aqui feito louco, velho. Depois fica só o coração, sério mesmo. Fica só o coração, assim. Tipo, nossa, eu vou perder. Caraca, eu tô sem senso, velho. Eu tô sem noção. Agora que eu não entendi mesmo. Vamos lá, pessoas lindas do meu coração. Torçam por mim, pelo amor de Deus. Agora sim, agora sim, agora sim. Droga, ele mandou um troço aí, velho. Mandou um troço aí. Bom, não tem problema. Não tem problema, é concentração, galera. Não tem problema porque é concentração. O mano está na minha frente, velho. Eu não posso admitir isso. Uou, uou, agora sim eu tô na frente. Calma, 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 calma. Nossa, nem nascemos os bichos, o cara já tá destruindo. A batalha tá épica, gente. A final, a grande final está epicamente épico. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, o que é que eu faço? Vai, o mano me gata num silêncio tão grande, velho, que eu não sei o que é que eu faço. Só tem 300, pelo amor de Deus, essa batalha, velho. Caraca, eu só tenho 300 também. Gente, pelo amor de Deus, o negócio tá doido. O negócio tá doido. O negócio tá doido, mas vamos lá que agora vai. Agora vai, torçam por mim, torçam por mim, torçam por mim. Nossa, nossa, a gente vai ganhar, a gente vai ganhar. Falta 11 segundos e... foi! Acabou, Chorumela! Mestre Spider Grande, campeão! Pera aí, gente, que eu tô passando mal. Sai, rapaz! O mano me ficou doido e deu um murro em mim. Ele perdeu! Que merda é essa, velho? Mas foi muito doido, velho, gente! A gente vai ter que ficar por aqui. Muito meu obrigado, tira. Você que assistiu, eu sei que o primeiro torneio Hora Vaga! Onde o campeão foi eu, Mestre Spider! Gente, se vocês gostarem do campeonato, o terceiro ficou para o Gri. Valeu, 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 valeu e fui! Se despede, mano Miguel! Então é isso, galera. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e nós valeu e fui! Valeu, gente! Até a próxima! Valeu e fui! Ficou doido e deu um murro em mim? Ele perdeu! Que merda é essa, velho? Mas foi muito doido, velho. Gente, a gente vai ter que ficar por aqui. Muito obrigado, você que assistiu, eu sei que o primeiro torneio Hora Vaga, onde o campeão foi eu, Mestre Spider. Não perca, gente, se vocês gostarem do campeonato. O terceiro ficou para o Gri. Valeu, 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 valeu e fui! Se despede, mano Miguel! Então é isso, galera. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e nós valeu e fui! Valeu, gente! Até a próxima! Valeu e fui!